E aí, galera, beleza? Aqui é o RTV. E aí, pessoal, Vitor Bronquês chegou aí bem? Eu sei que com novidade pra vocês, galera, de o mapa do Minecraft que eu tô fazendo com o Jatinho, onde tem duas visões, que é Spot the Difference, onde o JV se esconde de bloquinho e eu tenho que adivinhar qual bloquinho que ele é. Mas dessa vez a gente vai tentar fazer um pouquinho mesmo. Às vezes eu vou me esconder e às vezes o Jatinho vai procurar e a gente vai alterando o mapa. Jatinha, tem duas visões, a minha visão tá na descrição, Jatinha, a visão do Jatinha tá aqui na descrição. Como é que eles têm que fazer pra assistir as duas ao mesmo tempo, Jatinha? Tem que abrir as duas telas de vídeo. Você vai botar, pegar, abrir no computador, botar metade da tela da Monkeys e metade da tela minha. Aí você consegue ver as duas visões e você muta o áudio de um vídeo, lógico, pra não ficar Exato. repetido. Porque tem o mesmo tempo de vídeo, ou seja, tá totalmente sincronizado. Aí vocês podem assistir um se escondendo, vocês já vão saber onde vão se esconder, e o outro procurando. Ou seja, Isso aí. é muito da hora. É sério, assiste. É da hora. Então, Essa. vamos lá, já Vamos lá. É, se você quer começar se Ó, escondendo. deixa eu começar me escondendo, porque a última vez eu me dei Ok. meio mal, Não, né? tudo bem, Eu tenho que tudo pedir bem. pra vocês darem um like no vídeo antes. Dá um É like de início importante. aí, por favor. É Dá um like aí importante. embaixo de início. Vamos escolher o um mapa? Level. Vamos escolher um level. Um Qual level? mapa que a gente não foi. Vamos no Villager. No Village. Ok. Aqui. Eu Foi. queria tentar me esconder no Glass Madness de novo, De pra ver se novo? dá certo. Eu queria ver se tá certo dessa vez. Vou na diferença e você vai no Spotter. Aqui. Ok, lá vou eu. Um, dois, três e. Galera, esse é o mapa e eu tenho que selecionar aqui embaixo qual eu quero virar. E aí, Mukês, como é o mapa? Vai falando pra mim como é o mapa. Não, como é o Vou falar, vou falar. mapa? É uma vila? Como é que é? É uma vila. Tem o Eu que tô na tentando vila? decidir. Tô tentando decidir o que eu vou virar, mas eu acho que eu já sei. Dessa vez você não vai me achar, já tenho. Ah, eu tô esperando aqui, né? Se você conseguisse Vamos ver virar se uma eu coisa consigo. boa hoje, né? Por exemplo, virar um bloco de vidro num. Um bloco de argila no meio de vidro, eu acho que não dá muito certo. Pronto, tô pronta. Vou ficar aqui, galera. Já tá vendo? Nunca vai saber quem sou eu. Eu não posso, você não pode se colocar aqui. É o quê? Por que não? Eita, deu Acho que ruim eu vou agora. saber, hein? Meu plano já era. Já tinha mais saber quem eu sou. Vou Ah, saber. não. E aí, Monkeys? Nossa! Não deu certo de novo, galera. Não vai dar pra me esconder. Olha o tempo, tem tempo. Eu comecei mal, não. O que que eu Vai, Mu, você consegue. Eu nunca vou conseguir achar Monkeys, galera. Vai, É Mu. ok, você vai me achar no primeiro, no primeiro, na primeira coisa que De você fizer, você vai me novo? achar. De novo. Tenho certeza Não, absoluta que galera, você vai me achar. não tá tão fácil não. Você vai Aqui. me achar. Ok, vai, já tenho. Tem uma vila NPC, tem rosa aqui. Uma vila NPC. Vai. Eu podia ter feito isso, né? Nossa, eu não entrei em nenhuma casa. Eu fui muito burra. Era pra ter entrado em nas casas. Nossa. Nossa, tô olhando tudo aqui, galera. Porta Tô tudo meio triste. vazio. Quanto tempo você tem ainda? Eu tenho 10 segundos. 10 segundos, eu também tenho que adivinhar onde é que eu tô, pessoal. Só isso. Adivinha, Tá Jatinha. faltando um aqui. 3 Eu segundos, tenho que 2, adivinhar a 1. diferença do mapa. Ó. Vamos lá, agora 4 segundos. Pronto. Ai, galera, vamos lá. Tomara que não dê pra notar. Se esse aqui. Ah, eu acho que eu já achei. Já Mas só achou? pra garantir. Já achou? Já, só pra garantir, galera. Já achou? Eu vou dar uma olhada melhor. Já achou? Acho que já achei, galera. Chamo que é esse bloco daqui. Quebrei o bloco. Acho que é esse bloco daqui, galera. Mas eu vou dar uma olhada melhor no mapa. Porque eu não posso vacilar, né? Calada. Mas peraí. Era um bloco de terra. No meio de 30 blocos diferentes. Eu não entendo a Mukase. Eu nem. Não, por isso que eu falei. Eu vou ter calma, porque senão eu vou fazer as coisas erradas, né? Eu tô meio triste, hein? Você quer esconder ou você quer Ah, procurar? vamos trocar de mapa primeiro. Eu Cadê? queria do labirinto, porque, tipo assim, a gente não conseguiu da Quarto. última vez, né? Eu não consegui. Você botou em qual? Num quarto. Quarto. Ok, vamos voltar. Num quarto. Ok, quem vai esconder? É, deixa eu me esconder então. Vamos lá. Então tá bom, eu vou procurar o Jatinha e ele vai esconder. Vai lá, Jatinha. Já no play. Ô, nojento. Vai lá. Galera, o Jatinha vai esconder agora. E eu vou ter que achar Meu Deus, ele. esse bloco, esse mapa é perfeito pra mim. É Mas eu tenho que difícil? achar o bloco que eu vou transformar, né? É difícil? Meu Deus, é muito difícil pra você. Se eu Tá conseguir achar o falando. bloco. Eu não acredito. Não! Eu fico os fáceis Não, não, e ela vai esse ficar os mapa vai ser difíceis. complicado pra eu Vai ser me complicado? esconder. É, esse mapa não vai ser fácil não, mas vamos lá. Deixa eu ver que Olha os bloco lags pode ser. aqui. Hã?
Deixa eu ver que bloco pra você. Que bloco é esse? Você aparece geralmente no chat. No F3, né? Que mostra o bloco que é. Não, não mostra não. Tem que ir. Tem que andar com a Meu vida. Deus. Vai Ah! lá, Jotinha. Que foi? Ai, eu vou ganhar! Galera, vai ser Eu muito bom. tô meio triste aqui. Tô só Aqui. esperando. Oh. Tô pronto. Ok, eu vou perder. É oficial, eu vou perder. Positividade dá um case, plim, plim. É oficial, galera. Não dá, Eu não. Eu vou tô perder. muito difícil, muito difícil. Galera, eu vou perder. Ai. Eu não tô nem perdendo. Eu vou perder real. Eu vou perder real, não dá, não. Caramba, galera. É sério, muito difícil não me esconder. Esse é muito difícil. Esse é extremamente, enquanto seu nome é difícil. JV. Galera, eu Eu não vou tremi. acertar. Eu Eu não vou tremi. acertar. Quando ele é um bloco de vidro. Eu tremi. Eu não lembro qual bloco eu sou. Ah, lembrei qual bloco eu sou. Ai, galera. Pessoal. Nossa. Que será? Era um bloco de quartzo normal, tava escondido no chão. Eu nunca ia achar. Não É dá, sério, aquele era muito difícil, muito difícil. Eu tive sorte, eu tive sorte, eu não tive dá. Não dá, não dá, não sorte. dá. Eu vou até escolher um aqui, eu vou escolher a. Eu vou Floresta escolher profunda. o do vidro de novo. Eu quero tentar ganhar no do vidro. Você Pera quer aí, ganhar no tentar no vidro? do vidro. Eu vou ganhar no vidro. Um Eu vou case tentar pra no ele vidro. superar o vidro, um Vou case. tentar. Eu Passou vou já. superar. Não, eu vou ser diferente, vai ser o Spotter. Galera, eu vou superar o meu trauma do vidro. É isso aí. Ela vai Eu dormir fico toda nisso. vez. Não, eu poderia ter conseguido. Eu não virei um bloco. Cuidado para não virar o mesmo bloco, tá? Não, galera, Virar um bloco errado assim, sabe? dessa vez eu vou superar. O Jotinha nunca me achará. Vai lá, Ok. Jotinha. Me encontra. Me encontra. Dois. Ou deixa. Eita. Tá vazio. Dois. Tá vazio. Você consegue sair do vídeo aqui dessa cúpula? Dá pra Consigo. sair. Tá, Dá dá pra pra sair. sair. Ok. Mas provavelmente você não deve ter saído. Você não sabe? Eu tenho certeza. Você não achou a passagem Profundidade. secreta pra sair ainda? Escondido. Ok. Você não achou a passagem secreta pra Não quero sair saber, ainda? não. Galera! 3, 2, 1 e. Começou. Ganhei. Pananana, JV, JV. Tananana, JV, JV. Ai, galera. Ela não pode fechar o mapa porque ela tá hosteando, né? Porque senão eu tenho fechado. Eu teria fechado já, e ela também entrei. Vamos no outro mapa, floresta escura. Eu Ana contei um, dois no spawn. Um, dois. Quando eu contei um, dois, eu fiquei assim. Eita. Quando eu contei um, dois, eu fiquei assim, não. Não, Não. não, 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 não. Ah, tem que ser a diferença. Tem que ser a Tem que diferença. fazer a diferença? É. Tudo bem, você quer procurar. Ok, vai. Eu fico meio triste, porque assim, eu não me dou bem como nada. Não me dou bem procurando, não me dou bem me escondendo. Eu não me dou bem falando, porque minha vida é terrível, né? Não, esse aqui você ganha, esse aqui você ganha. Você ganha, você ganha? Você ganha, você ganha, esse aqui você ganha. Ou você tá falando isso pra suprir meus sentimentos assim, É pra deixar suprir feliz? mesmo, é pra suprir mesmo. Você é o merda. Você é o Ai, caramba, que bloco é esse? É porque tem um bloco, eu tenho que virar o bloco, sabe? Aí se eu não souber qual bloco que é parecido, eu erro, né? Aí não é comigo, amigão. Aí não é comigo. Eu Essa acho que eu é esse. confio em você. Eu confio em você. Confirme Esperando pra já. ganhar. Não, não. Ganhar nem tanto, sabe? Ganhar nem tanto. Deixa eu virar um aqui. Eu não quero virar um tão difícil, sabe? Vou virar esse aqui. Qual? Pronto. Esse aqui. Não quer virar um tão difícil? Você não sabe qual é o tão difícil. Terminou? Pera. Vou te achar. Pera Vou aí. procurar. Eu vou procurar pra Meu procurar. Deus! Quem foi? Quem foi? Tô pronto. Meu Deus. Nossa, é um labirinto. Meu Nossa, é um labirinto. Minha nossa senhora. É, eu não vou conseguir. Eu tenho certeza que já tomei uma folha. Eu tenho certeza Não tem como virar que. folha. Como se é uma folha? Não tem como virar folha. Não? Tem? Não tem como virar folha. Você não lembra, não? Você pode ver no vídeo depois. Não tem como virar folha. Eu sei que você sabe mentir, então não tenho certeza. Bom, no próximo game você olha se tem como virar folha ou não.
aqui, galera. Bom, pessoal, lá vamos, Casey. Eu não olhei tudo no mapa, porque é muito grande. Eu não olhei nada no mapa, praticamente. É muito grande o mapa. Então. Jotinha! Galera, Monkeys Aventureira! Eu vou subir. Lá vai. Eita. Eu não lembro de tu. Não. Eu não lembro de tu. Eu não lembro de tu. Quebrei. Tá tudo. Hã? Quebrei. Não. Não. Eu tenho um segundo pra me convencer que não é o Jotinha. Eu tenho que me convencer que não é você. Ai. Eu não lembro tu não. Quer ver isso aí? Ai! Ganhou! Esse foi difícil. Não, esse não tá tão difícil. Era só você subir, só que você demorou pra subir, entendeu? É porque eu tava em dúvida, entendeu? Oh, você quase pegou aquele bloco, não era quase nada, perdi. Nada. Quase perdi, quase perdi. Quase. Mas aí a Moquês decidiu lutar. Foi outro problema dela. Então também tem um último mapa pra gente testar. Vamos que lá, é o né? tempo do negócio. Eu vou me esconder dessa vez. Vamos lá pro tempo do negócio, galera. Uma vez, pelo menos, eu tenho que ganhar. Não é possível. Não, você ganhou já nessa aqui. Nunca ganhei isso aqui. Lá vou eu. Ok. Lá vamos, Casey. Escondedor. Ah, não, é muito fácil os mapas que eu vou. Eu peguei a sequência boa. Eu tô triste. O meu da Mukase. Se você pegar mapa bom, eu pego mapa ruim. Eu quero saber que bloco é esse que tá no chão. Eu não sei que bloco é esse, galera. Então tem um problema. Aperta F3 do lado direito mostra. Olha, JV herói. Eu já sei o que eu posso ser. Então a gente também ajudou, ninguém agradece. É porque ninguém liga pro JB. Plim, plim. Olha, ajudei a Monkeys, galera, tá vendo? Ajudei ela a ganhar um. Já sei. Você quer ganhar ou você quer perder, mano? Eu vou na fé. Você quer ajuda pra ganhar? Eu não. Eu posso errar, sabe? Pronto. Ok, 1, 2, 3, falta um buraco aqui. Foi o local perfeito. 1, 2, água se movendo. Local perfeito. 1, 2, 3. 4. JB nunca me achará. JV nunca me achará. 4, 1, 2, 1, 2, tá preenchido. 1, 2, 3, preenchido. Um buraco. Tá preenchido aí? 4 buracos. Tá preenchido. Buraco. Tem água, preenchido. Outro que não tem. Tá preenchido? 1, 2, 3. Ok. Galera, eu tô nervosa. Eu tô nervosa. 2, 3. Eu tô nervosa. 1, 2, 3, preenchido. Tá preenchido. Oh! Não saiu! Você não dá nem. Memória visual. Você não dá nem tempinho, né? Pra poder fazer, eu não sou. Não. Porque se eu for na sua, eu vou perder. Se eu for na sua, eu vou perder. Pra mim, você vai falar: não, JV, sou eu sim, quebra aí. Você nunca vai falar isso. Aí eu vou logo, eu vou e nem olho. Eu fechar, se você ficar em dúvida, eu vou ficar que nem você. Quase quebra o bloco. Você quase perdeu na última agora, né? Aquela última. Quase perdi, então. Quase perdi, mas não perdi. Brinca! Vamos deixando por aqui, né? Deixa ele por aqui, aí, galera. Tchau, vídeo. É isso aí. Eu me jogando por aqui, se você gostar. Se tiver gostado, já deixa um like aí embaixo pra gente continuar trazendo mapazinhos assim. Até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.